Olá! O Portal 27 está presente aqui hoje na entrega das chaves do edifício Marek, da construtora Ideale. Acompanhe com a gente! Graças a Deus, né, conseguimos alcançar o resultado pretendido, ficou muito bom o prédio, conseguimos fazer num prazo recorde e a nossa satisfação é ver os nossos clientes felizes, né, e muito realizados pela entrega do empreendimento. O sobrenome Marek, né, que é o que dá o nome ao empreendimento, ele é da família que era proprietária de um dos terrenos e o seu Bruno Marek, ele era um empresário, empreendedor que desbravou bastante coisa aqui na Enseada e colocamos o sobrenome dele em homenagem a ele. Bom, eu fui o primeiro a comprar um apartamento aqui. Eu procurei a Ideale quando estava cavando o buraco aqui ainda. E paguei quase que 80% do apartamento sem existir nada aqui. Quer dizer, uma demonstração de que eu tinha e tenho confiança na solidez da empresa e na qualidade do serviço que ia ser prestado, que está sendo comprovado agora. E durante essa construção, eu, por força de outros compromissos, toda sexta-feira praticamente eu estou em Guarapari e vim aqui na obra e acabei fazendo um conhecimento com um engenheiro, com um encarregado, com um fiscal, com todo mundo, e eles estimulavam que eu podia ser o síndico, já que eu conheci o prédio mais do que muito funcionário aqui, entendeu? Então, quando me chamaram, eu não me neguei, eu acho que isso daí não é um prêmio, isso é uma missão, mas eu acho que a gente pode dar uma contribuição, porque a gente se afeiçoou até ao empreendimento, que acostumou, como se fosse um filho que viu nascer até agora, na hora que está sendo entregue. A gente trabalha aqui, a gente está trabalhando aqui desde março do ano passado, né? Foi um ano e meio de obra. É sempre desafiador fazer um empreendimento desse, né? Mas a gente trabalha sempre planejando, com projetos bem executados, então acaba facilitando bastante o nosso trabalho. Pelo que a gente vê no mercado, 18 meses para fazer uma obra dessa é um prazo que para nós a gente considera até um prazo tranquilo, porque como eu falei, a gente faz as coisas planejadas, então entrega em 18 meses sem correria. Mas realmente é um diferencial da Ideale aqui em Guarapari. O prédio, ele é um prédio basicamente residencial, de alto padrão, e a gente fez todo o acabamento os melhores materiais que tem no mercado, inclusive alguns materiais importados. A gente entregou com portaria montada, com sistema de CFTV, enfim, é um prédio bastante completo.
Olha, a gente procurou trabalhar aqui, trazer uns elementos, né, modernos, que está sendo usado agora aqui o 3D, né, esse revestimento diferenciado. Estamos trabalhando com pedras naturais, na verdade, aqui o mármore, né, e o piso ele está também lembrando um mármore que é um mármore que está bem alto também, que é o mármore Calacata. Então, na verdade, é um porcelanato que traz essa pegada também. É, trabalhamos muito com elementos que puxam para o mar, para o marítimo, náutico, né? Decoração náutica, que tem tudo a ver aqui com a enseada, tudo a ver com o padrão e com o que os clientes gostam também. Estamos muito satisfeitos, os clientes também gostaram bastante. Isso aí é o que vale para a gente, né? Tudo certo, graças a Deus. Fico honrado porque eu cresci aqui, meu tempo de vida, eu sou de Balneário Camboriú hoje, porém eu morei 14 anos aqui, eu tive restaurante que foi administrado pelo meu irmão também, e para mim ver o empreendimento que virou isso aqui hoje, eu fico, é uma honra, porque é um acabamento, uma qualidade absurda, é um alto padrão da Seara Azul, é o que ela merece, e o que eu tive aqui não tem algo melhor para descrever, não tem palavras, então eu agradeço a Ideale por proporcionar o que é o edifício Marek hoje, foi uma homenagem que o Rodolfo fez para mim, porque quando a gente foi negociar, como ligamos, vamos fazer um negócio, botar edifício Marek. Então, ele aceitou e agradeço muito a ele, ficar consagrado na Seara Azul, ter meu sobrenome aqui. Gostou da nossa cobertura? Quer o Portal 27 no seu evento? Entre em contato conosco e até a próxima!